2:06 na ABC. Paulo Barbosa, tô aqui, vem aí, tô aqui. Paulo Barbosa, vem tô aí, aqui, é sexta-feira. Que bom, né? Que bom. Que bom que você chegou. Cheguei. Paulo Barbosa. A corda toda. Que bom que você chegou. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Paulo Barbosa, nós estamos aqui. Com é. Você. ABC, você, você ouve e você vê o Paulo Barbosa, 2:07. Bate, coração, bate. De repente você acha que não tem jeito, de repente você acha que não tem solução, de repente você fica pensando que, meu Deus do céu, não tem saída, mas é claro que tem saída. Talvez na segunda-feira você pensasse a mesma coisa e hoje, sexta-feira, já está com outra cabeça. Final de semana está aí, quantos planos, quantos sonhos. Mesmo que você não tenha dinheiro, pelo menos você vai dar uma desligada do dia a dia. Se Deus quiser, vou ficar aqui torcendo para que seja o melhor final de semana. E se não for esse final de semana, quem sabe o outro final de semana vai ser melhor. E se não for o outro, daqui a um mês, daqui a dois meses, daqui a um ano... Mas as coisas vão melhorar. Eu quero você com pensamento positivo. Não, esse negócio, não vai dar certo. Não tem jeito. Nada disso. Levanta a cabeça, toca para frente, acredita sempre em Papai do Céu do teu lado, te dando a mão, torcendo, e ele vai torcer muito por você. Eu te amo, te amo, te amo, te desejo o melhor final de semana da tua vida. E colocamos no ar agora, na Rádio ABC, no Paulo Barbosa. Recados do coração do Paulo Barbosa. Amigo Paulo Barbosa, aqui em casa vai dar muita confusão, Paulo Barbosa. Tenho 44 anos, sou casada há 18 anos. Meu marido é um homem maravilhoso, português, é um português de 66 anos. A nossa diferença de idade, a gente esquece. Nem parece que eu tenho 44 e ele 66. Não me falta nada, principalmente carinho, amor. Temos 3 filhas. Ele morre de ciúme das filhas. São bonitas, sabe? Muito bonitas. 3 filhas lindas. Sempre fomos muito católicos, missa todos os domingos, frequentando os eventos, as festas. Mas esta semana, Paulo Barbosa, veio a bomba. Minha filha mais nova de apenas 11 anos de idade, me chamou e confessou. Aos 11 anos de idade, minha filha não é mais virgem. E para completar, está grávida do namoradinho de 15 anos. Não é mais virgem,
grávida do namoradinho de 15 anos, a mãe do menino, já sabe. Foi com ela ao médico e realmente comprovou. Era gravidez. Está confirmado. Imagino a cara do meu marido quando ele souber. Ele que sempre foi muito radical. Filha minha, casa virgem, se não boto no olho da rua. Só conto com você e com os seus amigos e as suas amigas para desabafar. O que que eu faço, Paulo Barbosa? Vai ser um inferno dentro dessa casa. Ele vai saber um dia. Mas como é que eu vou preparar o meu marido? O que faria você, Paulo Barbosa? O que fariam as minhas amigas? O que faria o padre Serginho para me dar um conselho? Eu tô desesperada. Liga para cá, gente. WhatsApp 953-00-8475. 953-00-8475. 953-00-8475, DDD 11. Vale um forninho elétrico hoje. Você ligou ontem? Churrasqueira portátil que vai ser entregue ainda à sua casa hoje ou amanhã de manhã. Para que no final de semana, quem sabe mesmo com chuva, né? Você faça aquele churrasquinho. Eloá de Sá Lima. Telefone final 83, Parque Seleta, São Bernardo. Eloá Sá Lima. Telefone final 83, Parque Seleta, São Bernardo do Campo. Leva a churrasqueira portátil. Quero ouvir a sua voz. Liga para cá. 953-00-8475. O que faz esta mulher desesperada? A rádio é ABC. É ABC. O programa é Paulo Barbosa. Recados do Coração. Recados do Coração. Recados do Coração do Paulo Barbosa. Você já me recebeu na sua casa, no seu trabalho, onde quer que você esteja. E as últimas 24 horas tenham sido de muita paz, de muito amor, ao lado desse homem gostosão que você ama. Pai, mamãe, vovô, vovó, garotada, como é bom chegar todas as tardes na ABC, abrir os braços para você, para receber o teu abraço e dizer boa tarde. Tarde gostosa, é. Boa tarde, amorzão, boa tarde. Eu te amo. Eu te amo. E como a gente se ama, né? 2h15.
Gostoso, né? Três palavrinhas mágicas. Eu te amo. 2h17. Maior amor de São Paulo, Paulo Barbosa. Problema sério, hein? Casada, há 18 anos, três filhas maravilhosas, lindas. O marido, com 66, português, cansou de falar. Filha minha, casa virgem, se não eu boto no olho da rua. Só que a mais nova, de 11 anos, perdeu a virgindade e tá grávida. Olha só. E agora? O que que ela faz? Esse homem vai ficar uma fera ou não? Vale um forninho elétrico. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. DDD 11 953 008475, 953 008475. Quero ouvir a sua voz. Olha, aqui é o Edmilson, Jardim Santo André. Eu fico com a segunda, peninha. Um abraço, Rony. Tô esperando a tradução, hein, Rony? Fica com a segunda, não sei de que eu também não entendi. Mas tudo bem, o Rony Magrini tá indo embora pra casa agora, já deve estar longe. Volta segunda-feira, 11 horas da manhã. Vamos lá. Paulo, boa tarde. É o Edmilson aqui de Jardim Santo André. Eu vou dar minha opinião, Paulo. Eu acho que ela tem que conversar com a filha dela numa boa e falar pra filha dela que a casa da mãe dela tem regra. Não é porque ela é de maior, não é porque ela ajuda em casa que não tem que ter regra na casa da mãe dela. Porque na casa da mãe dela... Isso aí também é antigo, hein? Tem que mostrar respeito. Isso aí é antigo também. Isso foi de ontem. Isso foi de ontem. Foi o caso de ontem. De ontem. Vamos ver o caso de hoje. O caso de hoje. Às 2h19. Daqui a pouco a gente volta, então. Vamos lá. Vamos que vamos. As mais pedidas do... Paulo Barbosa, as mais pedidas é mais tarde, não é agora, não. Boa tarde. Boa tarde, meu povo. Bagunça, é o programa Palma Rosa. Aqui vale tudo. É sexta-feira, 2h20. Desperta o coração e canta. E canta essa canção. O amor está no ar. O amor supera tudo. Depende de você. Sorrir e sonhar. É bom demais, né? É bom, é gostoso. 953-008-475 WhatsApp. Você fala, grava e eu boto no ar. Quero saber a sua opinião. É, mas de ontem foi de ontem. Do onde foi do onde. É o caso de hoje. 953-008-475 2h20. Sexta-feira chegou, é. Sexta-feira, 29 de setembro de 2017. Hoje é dia... a coisa tá feia hoje. Dia do petróleo, dia do paraquedista, dia do anunciante. A você, anunciante, amigo tão querido, um abraço da ABC, um abração do Paulo Barbosa. Obrigado por tanto carinho que vocês dão à ABC, acreditando cada vez mais
na subida, subida, subida em todas as pesquisas do Ibope, hein? No dia de hoje, há 5 anos atrás, com 83 anos de idade, vítima de câncer, o Brasil inteiro chorava. Chorava a morte da grande dama da TV brasileira, a nossa eterna rainha da televisão brasileira. Há 5 anos morria Hebe Camargo. Esse foi o primeiro grande sucesso de Hebe Camargo. Ela começou fazendo dupla com a irmã. Depois gravou sozinha. E agora, o último sucesso de Hebe Camargo. Uma noite inesquecível em homenagem ao rei Roberto Carlos, no Teatro Municipal de São Paulo. Grandes cantoras, e ele fez questão de cantar ao seu lado. O rei Roberto Carlos e a música que ela tinha escolhido como a música mais bonita que ela conheceu em toda a sua vida. Hebe Camargo e Roberto Carlos. Um encontro que ficou na história. Pelo carinho, sabe? O carinho quase maternal da Hebe pelo Roberto e do Roberto pela querida Hebe Camargo. Todas as vezes que ela cantava essa música, ela chorava, emocionada. Ainda mais com a presença no palco, entrando de surpresa, Roberto Carlos, hein? Que lindo, né?
Essa música o Roberto Carlos fez há muitos anos, né? Agora, hein? Olha o susto. O último encontro dos dois. Hebe e Roberto. Roberto e Hebe. Hebe Camargo, que há 5 anos atrás ia ficar com o Papai do Céu, aos 83 anos de idade, numa festa de saudade. No Palácio dos Bandeirantes, o governador abriu as portas para que todas as homenagens fossem prestadas à grande dama da televisão brasileira, que ganhou imediatamente uma rua em São Paulo, Hebe Camargo. O maior amor de hoje é dia dos arcanjos São Miguel, São Gabriel e São Rafael. Faltam 93 dias para acabar o ano de 2017. Estamos na primavera, a lua é crescente. A máxima para hoje, 22 graus. A mínima, 17. Agora, 18 graus. Sexta-feira, nublada, desde manhã. Ontem teve até garoa, chuvisco. Hoje só Deus sabe. A previsão é que vai chover. Mas eu tô esperando para ver se vai chover realmente. A gente fala em chuva e ela não vem. Pode ser que não falando nela, que venha a chuva. 2:30. Três filhas lindas. Um homem português de 66 anos, casado há 18 anos, a mulher 44, a mulher está apavorada. Porque a filha mais nova, de 11 anos, confessou. Está grávida do namoradinho de 15 anos. Está confirmado. Só que ele sempre falou: filha minha, casa virgem. Se não, boto no olho da rua. E agora? O que que vai acontecer? Vale um forninho elétrico. WhatsApp DDD 11 953008475 953008475. Quero ouvir a tua voz. Boa tarde, Paulo Barbosa. Tarde. Aqui é a Mônica de Diadema. Então, sobre a conversa de hoje, o assunto de hoje, a única coisa que ela tem que fazer é chegar, conversar com o marido dela, contar para o marido dela o que está acontecendo com a filha dela de 11 anos. E os dois ficar do lado da filha agora, né? Apoiar ela, conversar com ela, porque é uma criança, né? Então não pode abandonar a filha dela. Tem que ficar com ela agora, cuidar dela e cuidar do bebezinho que tá pra vir aí, né? E seja o que Deus quiser agora, né? Então, boa tarde pra você, Paulo Barbosa. Um beijo. E eu te amo, eu te amo, te amo. Eu também te amo demais. Será que vai ser tão calmo assim? Chega, olha, sua filhinha de 11 anos tá grávida. Ele que sempre falou, né?
Ele, filha minha, casa virgem, você não bota no olho da rua. Tomara que fosse tudo bonitinho assim, né? Olha, tá grávida mesmo, ah, coisa boa. Será que ele vai aceitar? Forninho elétrico, tem mais, deixa eu ver. Boa tarde, Paulo Barbosa, aqui é a Fabiana Santos, da região de Santo Amaro. Referente aos recados de corações de hoje, eu acho assim, eu sei que vai ser uma criança tendo outra criança, né? Uma criança botando uma outra criança nesse mundo. Só que ela vai ter que conversar com jeitinho com o esposo dela, que no final das contas, vai ficar tudo bem. O que ela não pode ficar escondendo por muito tempo, senão ele vai achar que ela foi cúmplice de tudo isso, entendeu? Então, eu acho que com jeitinho ela tem que conversar com ele, sim. Ela tem que conversar, ela tem que preparar ele, porque assim, no final ele vai aceitar, entendeu? Como um bom cristão, ele vai aceitar. Beijos, bom final de semana. Obrigado, você eu também. Te amo. Eu também te amo, beijoca gostosa. Você pode ligar. É o mesmo DDD de São Paulo. É 953-00-8475. Tem mais, deixa eu ver. Paulo Barbosa, Ione Ferrari de Santo André. Paulo, o que essa mãe tem que fazer? Chegar no pai e contar, Paulo. Porque não pode esconder, né? Agora que já fez, vai fazer o quê? Não é verdade? Se esconder é pior, Paulo. Beijo, Paulo, eu te amo. Eu também te amo. Vai ligando pra cá, vai se comunicando. Quem sabe você ganha o forninho elétrico. 953-00-8475. A hora, 2h33 da ABC. Esta é a melhor hora do dia. Hora da alegria, hora gostosa com Paulo Barbosa. O rádio ligado me traz emoção, um prazer maior invade o meu coração. Pega pelo YouTube. É o Brasil ligado como você não vai no viu. Facebook é do Paulo Barbosa. É. Até o seu rádio no Facebook do Paulo Barbosa, você vê e ouve o programa. Gostosa disso, hein? Paulo Barbosa, a hora gostosa. De novo. Paulo Barbosa, a hora gostosa. Você já sabe, toda ABC já sabe, todo Brasil já sabe. Bateu na porta. Tocou a campainha. Bateram palma no portão. Quem é, hein? Quem é, hein? Aqui é do Ibope. Ah, do Ibope. Que bom que Ibope é aqui. Qual é a rádio que vocês estão ouvindo, hein? ABC. Qual é? ABC. Qual é? ABC. Tem certeza qual é? ABC. 2h35. Essa é a melhor hora do rádio, né? É gostoso, né? Ana Pericer, a nossa fadinha, vai dizer como são as pessoas que nascem nesse dia. É, último dia útil, 29 de setembro. Ana Pericer, boa tarde. Certo. Thank you.
Aí, tá aí, daqui a pouquinho, o horóscopo para amanhã. Como é que vai ser o seu final de semana? Agora, 2h37. Parabéns para você. É, seu aniversário é hoje? Como é bom festejar, né? Manda pra gente com antecedência um e-mail com os aniversariantes do mês inteiro. Pode escrever paulobarbosa@radioabc.com.br. Não manda o aniversário pelo WhatsApp, porque não dá tempo da gente tomar nota. Porque é muito WhatsApp. Aniversários e nomes na oração, perca um pouquinho de tempo. Mas manda um e-mail. paulobarbosa@radioabc.com.br. Paulo Barbosa com Z, @radioabc.com.br. Manda os aniversariantes todos os mês de outubro. Já manda também os nomes nas orações aqui do Padre Serginho. Parabéns para você. Tem festa hoje na minha torcida da vovó Naná, vovó Nazilda, Jaqueline Santana e William Travassos. Eles fazem aniversário hoje. Em Carapicuíba, Sérgio César. Beijoca da mamãe Fátima, a irmã Nathalie. Em Santos, alô Santos, Miguel Marques Santos. O beijo da prima Maria de Lourdes e da mulher Márcia. É bom fazer aniversário, né? Não deixa para a última hora, não. Vai mandando. Manda pelo e-mail. O e-mail é o caminho mais certo de a gente receber, tá bom? paulobarbosa@radioabc.com.br. Gente famosa que nasceu no mesmo dia em que você. Hoje, 64 anos do publicitário paulistano, responsável por algumas das campanhas mais importantes da propaganda nacional, como, por exemplo, aquela que ninguém esquece, né? Da Valizer em 88. É o primeiro sutiã, vocês lembram do primeiro sutiã? É Washington Oliveto. Washington Oliveto faz hoje 64 anos. Nascia em Santos há 82 anos atrás, o imortal ator, diretor, jornalista, dramaturgo, que sofreu com a ditadura e como sofreu, e que foi um dos pioneiros das telenovelas, como o motorista Vitório. É na novela Beto Rockefeller, novela que marcou para sempre o início das telenovelas no Brasil. Beto Rockefeller, lá estava ele, Plínio Marcos. Hoje, 89 anos, do grande jornalista, locutor e apresentador, nascido em Taubaté, o primeiro na bancada do Jornal Nacional, o Cid Moreira, também faz aniversário hoje. E hoje, 60 anos, do ator, nascido em Guaxupé, Minas Gerais, Marcos Frota. Parabéns para todo mundo que está vivo e aqueles que passaram pela vida e deixaram marcas profundas. Agora, 2h41, já volto já.
Paulo Barbosa. Os recados do coração, a história é hoje de mamãe apavorada. 44 anos de idade, casada 18, e ele com 66 anos de idade. De repente, a descoberta que a filha mais nova tem 3 filhas. A filha mais nova de 11 anos está grávida, 11 anos de idade. E o pai, um português de 66 anos, sempre falou: filha minha, casa virgem, se não, boto no olho da rua. E agora, o que é que ela faz? Hein? Tá ligado o som de vocês aqui, eu tô ouvindo vocês falarem aí dentro, tá? Forninho elétrico, tá valendo hoje o WhatsApp. Vamos lá. Paulo Barbosa, meu nome é Sônia. Ontem eu dei minha opinião, mas não foi lida, né? Mas tudo bem. Hoje fiquei pasma, né? Claro que foi, você que não ouviu. Como pode, né? Uma criança de 11 anos grávida com outra criança de 15. Duas crianças cuidando de uma outra criança. Ela tem que ter coragem de chegar no marido e falar, porque a barriguinha da criança vai crescer, da menina. E falar, nós temos agora que apoiar e que dê tudo certo, porque... O que vai fazer? Acho que ela foi mal orientada, acho que ela não teve uma orientação legal, mesmo pela idade de 11 anos. Acho que é contar a verdade e deixar ver o que Deus prepara para o futuro, né? Boa sorte. Aí, vamos torcer, né? Vamos torcer. Tem mais? Bota mais. Boa tarde, Paulo Barbosa. É a Josi de Itapecerica da Serra. Eu tenho 2 filhas, uma de 13 anos e uma de 7. A de 13 anos acabou de ficar mocinha, que eu saiba, não namora ainda. Eu tenho que falar para nossa amiga, e que ela tem que contar pro pai dela fazer o quê, né? Não tem mais o que fazer, não pode tirar o bebê, fazer aborto, né? É errado, então já tá feito, agora tem que cuidar, né? Assumir, fazer o quê? É, e também tem que ver como que ela criou essas crianças, né? Se é livre, à vontade, porque a menina só tem 11 anos e já aprontou. É difícil, é complicado, viu, Paulo Barbosa? Beijo, te amo, viu, Paulo? Obrigado. Te escuto desde quando eu tinha meus 15 anos. Eu também tinha 16. Já tô com 36, amanhã, né? Eu faço 36 opa, anos. Opa. Beijo, eu te amo, viu? Uma gata. Um beijo, você. 953-008-475, WhatsApp, quero ouvir a sua voz, valendo um forninho elétrico, deixa eu ver. Boa tarde, Paulo Barbosa. Um beijo para você. Não me canso de dizer que adoro seu programa. Sobre o caso de hoje, Paulo Barbosa, que problema é esse? Gente, como que pode? E pior que acontece nos dias de hoje, imagina 11 anos, a casa vai cair, sinceramente a casa vai cair. Só que essa mãe, ela não pode segurar esse problema sozinha. Na minha opinião, ela tem que chamar a família desse rapaz, que também é uma outra criança que é 15 anos, ou seja, são crianças que vão ter uma criança para cuidar, que é claro, eles não vão ter maturidade para criar, para cuidar, a família vai ter que cuidar, sabe? Quando ela for falar pro marido dela que ele, independente dele ser duro ou não, ele vai ter que saber, mas assim, que ela não esteja sozinha, né? Ela traga a família do rapaz para ajudá-la nessa conversa, que não vai ser fácil, não vai ser... Muito provavelmente ele vai ficar muito nervoso, mas que é um problema que tem que ser resolvido, né? Assim, uma criança que tá vindo aí pro mundo e vai precisar ser criado, né? E que tudo fique em paz. Um beijo para vocês, tchau. Beijo para você também.
Só que tem um detalhe muito importante nessa história. Minha avó já falava. Eu já falei para vocês o nome da minha avó, não? Não, né? Mansueta, não ri não. Mansueta! Vovó Mansueta, é. Nome bonito, né? Mansueta. É, vovó Mansueta falava sempre: criança não faz criança. E é uma verdade. Se fez criança é porque não é mais criança. É, a verdade é essa. Criança não faz criança. A minha avó tinha irmãos, né? Tinha a Salomita, que era irmã dela. Tinha a Thaís, que era outra irmã. E tinha o Élfio, que era o outro irmão. Agora, tinha uma prima. Uma prima com nome que eu tenho certeza você vai querer colocar na sua filha quando nascer ou na sua neta. A prima da minha avó Mansueta se chamava Muzeta. Muzeta, é M-U-S-E-T-A, Muzeta. Muzeta. São óperas. Muzeta. Você já pensou você ter uma filha chamada Muzeta? Vem cá, Muzetinha. Ô, Muzeta, fica quieta, hein? Muzeta, você não vai sair agora. Muzeta, o que você fez de errado, hein? Tem mais WhatsApp? Bota mais um aí, deixa eu ver. Oi, Paulo Barbosa, tudo bem? Tudo bem. Terezinha de Diadema. Ô, Paulo, eu acho que essa mulher tem que imediatamente falar para o marido, né, que é muito católico, e eles têm que assumir essa criança, porque são duas crianças agora, né? A filha, o namorado e a criança que vai nascer. Acolher essa criança, fazer tudo para segurar essa criança junto do seio deles. Porque eles não podem agora abandonar essa menina. Ainda mais ele sendo uma pessoa cristã, ele vai ficar feliz, vai ficar alegre, vai acolher a criança com carinho. E no final de tudo, vai dar tudo certo, vai ser mais um ser humano na família deles, tá bom? Um beijo para ela, que ela tenha muita fé e fale logo com seu marido. É o que eu desejo para ela, tudo de bom. Muito obrigado, um beijo para você. E a palavrinha mágica que eu digo hoje para você é: eu te amo, Paulo Barbosa. Tchau. Eu também te amo. Só não tem essa história de criança. Criança não faz criança. Vovó Mansueta já falava. Ela tem 11, devia estar brincando de boneca, é lógico, né? Mas ela escolheu outro brinquedo. É. Agora não vou dizer que é a mãe que é culpada, não. Isso acontece, gente. Por mais que você dê uma orientação, essa turma de hoje cresce muito rápido. Às vezes uma moça de 11 anos, uma menina de 11 anos já tem corpo de moça. É, ué, já tem corpo de moça, tem peito, tem tudo, tudo. É, ué. Eu não sei o que está acontecendo. Século 21 aí, uma loucura. Tem mais? Bota mais uma. Boa tarde, Paulo. Olha, na minha opinião, ela tem que falar pro marido e logo. Porque a barriga vai crescer. Aí depois vai sobrar para ela, porque o marido vai falar que ela omitiu. E depois, beijo no seu coração. Paulo, volte a fazer a carta da a carta da fé. Um beijo. Vamos ver, de repente a gente volta, né? Quem sabe. Não parem, gente. Não para. Todo mundo. Vai mais. Boa tarde, Paulo. É a Cristina da Penha. Eu estou, assim, passada com esses recados do coração. Uma criança de 11 anos. Por um lado, eu acho assim. Ela tem que falar porque a culpa não é só da criança, não. Eu acho que não é só da criança. Então tem que falar. E os pais têm que orientar,
vigiar os filhos um pouquinho também, porque a internet tá aí, os funk da vida estão aí, as mães estão deixando as filhas usarem roupas sensuais, e muitas vezes isso acaba gerando o que está acontecendo agora. Nenhum preconceito, eu acho que todo mundo tem o direito de vestir o que quiser, mas tem que ter uma orientação, então a culpa não é só da menina. Senta todo mundo, vamos conversar. Depois que a criança nascer, Paulo, é só alegria. Na hora, a gente fica nervosa mesmo, é uma coisa assim. Mas depois é só alegria. Vamos conversar e é o que tem que ser feito. É que o negócio começou a degringolar, a virar bagunça. Vocês lembram da boquinha da garrafa? Lembra da boquinha da garrafa? Tinha concurso das crianças rebolando e se remexendo em cima da garrafa. Eu me lembro disso na televisão. Tinha, ué. Ficava ali em cima, rebolando ali, né? Com gestos sensuais, para não falar outra coisa. Criança de 6 anos, 7 anos, 8 anos, ué. Pior é que tem muito pai e mãe que bate palma, né? Tudo bem. Você deixa a criança dançar, brincar, mas tem que orientar. É claro que você às vezes orienta e não adianta porcaria nenhuma. Quando chega na hora do vão ver, E não é só de noite não, é de dia também, viu? Não fica pensando que a sacanagem só acontece à noite. Não, pode acontecer de manhã, pode acontecer no recreio da escola, pode acontecer numa rua deserta, qualquer lugar, gente. Essa garotada aí não tá mole não, tá mole não. Agora que tem influência de televisão, é claro que tem. Que tem influência dos veículos de comunicação de um modo geral, tem. Das músicas, meu Deus do céu, parece que tá tudo livre, liberado, liberou geral, né? Bota mais uma então, pronto, mais uma só. Ô Paulo, ela tem que contar pro pai, né? E os dois e conversarem e criar essas três crianças agora, né? Porque já aconteceu e uma criança é uma vida, então tem que cuidar direitinho e não arrumar confusão porque já tá feito, né? Agora tomar mais cuidado, né? A gente tem que ficar mais de olho, as crianças de hoje é muito esperta, eles entendem muito bem as coisas. Uma boa tarde. Boa tarde. Bom, vá se preparando, já vem aí a Hora da Misericórdia, a grande corrente de amor, na ABC, com o Padre Serginho. Já já, daqui a pouquinho, é a grande corrente de amor do Paulo Barbosa na Rádio ABC.
Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, seu Filho Jesus Cristo, estamos aqui na ABC, de novo com muita fé. Nosso Papai do Céu, seu Filho Jesus Cristo, o Espírito Santo que nos ilumina todos os dias. Por que que nós estamos juntos na ABC, hein? Estamos aqui, Senhor, sempre, sempre. Palmas, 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 muitas palmas para Papai do Céu, palmas para Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Está chegando o dia, 300 anos que ela apareceu, é, os pescadores há 300 anos atrás encontraram a imagem da padroeira do Brasil. Dia 12 de outubro, 300 anos, padroeira do Brasil, festas em todo o território nacional. E ele, festa para ele agora, ele que é o padre bem amado, na paz de Cristo, com o amor de Maria, ele... Padre Serginho, boa tarde. Boa tarde, santa tarde, abençoada tarde, Paulo. Amém, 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 amém. A paz de Cristo, viu, amor de Maria em teu coração e quem está ouvindo agora esse momento. Amém, amém, amém. Amém. E hoje o som maravilhoso. Conseguimos acertar no último dia útil do mês de setembro, graças a Deus, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Amém, amém, amém. Intercessão dos anjos, São Miguel, São Gabriel e São Rafael. Isso, São Miguel, São Gabriel e São Rafael, obrigado. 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 Tudo certo. Tudo certo, graças a Deus. Mas aos pouquinhos é assim quando a gente muda, não é? A gente não sabe onde é que é o interruptor, a gente esquece onde é que é o lugar do banheiro, até que depois de algum tempo você vai se acostumando com a nova casa, não é tudo verdade? Tudo se acerta, tudo e é, tudo é assim, tudo se acomoda. Exatamente, tudo se acerta. Desde que seja do bem. Exatamente. Logo mais, 8 horas da noite, na Eco TV, canal 9 da NET, no programa Troca Ideia, apresentação da Vera Lúcia de Barros, que já está há 10 anos no ar, né? Nós estaremos lá dando uma entrevista para ela de 8 até as 9 da noite. E você pode participar perguntando o que você quiser. Lá estarei hoje, ao vivo, 8 da noite, na Eco TV, canal 9 da NET. Está todo mundo convidado. Opa. Vai ser uma estreia para mim, eu nunca fui na Eco TV, né? Mas vamos lá. Quem estamos sabe unidos, qualquer dia o Padre Serginho vai estar lá também, né? Estamos unidos, hein? Estamos unidos juntos. Você também está na televisão, né? Estou junto com o pessoal da Canção Nova, né? Da Canção Nova. Isso, você tem um programa lá, não? Não, na verdade são participações, né? Eu prefiro assim, mas muito relacionada àquela parte oracional. Certo. Então nas terças-feiras, geralmente, 2, 3 vezes ao mês, a gente está junto,
rezando sempre à noite, mais ou menos no horário da 9h30, assim. É uma obra muito bonita, né? Maravilhoso. Eu conheço a obra. Já te contei, né? Contou. Já te contei que eu estive lá e com o padre... Jonas Habib. Jonas, né? Uma benção. Jonas, né? Jonas Habib. Isso. Nós fizemos um programa especial, Esta é a Sua Vida, contando a vida dele todinha. Foi uma coisa muito emocionante, não só para ele, mas para todos que assistiram e para mim também, viu? Imagina. Eu quase que não choro, né? Abriu uma boca a chorar. Que bonito, né? É, amigos que ele não via há não sei quantos anos, parentes, enfim, foi uma festa linda, linda, linda. Imagina, você tem esse coração grande também. Eu tenho um grande carinho pela Canção Nova, muito carinho mesmo. Tudo que é obra de Deus, né? É verdade. É naquela cidade lá perto de Guaratinguetá, né? Mas Cachoeira Paulista. Cachoeira Paulista, isso mesmo. Cachoeira Paulista. É porque eu não fui dirigindo, me levaram. Me levaram e me trouxeram. Quando você vai dirigindo, você guarda bem, né? Mas como já tem algum tempo, eu fui de carona, me deram uma carona, me levaram lá. E foi um dia lindo. Eu fui duas vezes. Primeiro teve um ensaio e depois teve o programa no ar ao vivo, que foi uma audiência espetacular. Sim, graças a ele. Ele faz uma obra muito bonita, né? É maravilhoso, a obra de Deus, como todas as obras, né? Tudo aquilo que a gente faz com amor, né Paulo? Pensa é verdade. É maravilhoso. Então, a Canção Nova, para minha vida também tem sido, assim, uma providência de Deus, porque tenho aprendido com eles e crescido com eles também, como tenho aprendido aqui com você, viu, Paulo? E tenho crescido aqui também com você, toda essa equipe aqui. Amém. Da AJBC. A gente sempre aprende alguma coisa com os irmãos. Que bom. Que é uma bom. Alegria poder estar aqui também. Obrigado, obrigado mesmo. Ele está com a gente, não só aqui, como na Super Rádio também, todos os dias, em dose dupla. Verdade. Igual o Paulo Barbosa, em dose dupla. É uma bênção, viu? É uma bênção, mas é mesmo, puxa vida. Quando eu vejo tantos e tantos amigos meus, colegas meus, comunicadores, famosos, queridos, desempregados. A grande verdade é essa, desempregados, sem veículos de comunicação. E de repente... O Paulo Barbosa está aí com dois programas de rádio. E eu fico muito feliz com isso, viu? É verdade. Graças Bom, a Deus. Mas deixa eu contar a história de hoje dos Recados do Coração, que tem um pepino para o Padre Serginho resolver. É uma bomba. Meu Jesus. Amigo Paulo Barbosa, aqui em casa vai dar muita confusão. Tenho 44 anos, sou casada há 18 anos com um português maravilhoso, de 66 anos, que me faz muito feliz. Temos três filhas. Ele morre de ciúme das três. São muito bonitas. Sempre fomos católicos, apostólicos, romanos. Missa todo domingo, participamos das quermesses, das festas, de tudo que tem relação com a Igreja Católica. Esta semana veio a bomba. Minha filha mais nova, de apenas 11 anos, me chamou e confessou. Não é mais virgem, está grávida do namoradinho de 15 anos. A mãe do menino já sabe e foi com ela ao médico para ver se era mesmo gravidez. E ficou confirmada a gravidez. Eu fico imaginando, Paulo Barbosa, a cara do meu marido quando souber. Sempre falou... Filha minha, casa virgem, se não boto no olho da rua. Só conto com você, suas amigas, seus amigos e o Padre Serginho. O que é que eu faço? Vai ser um inferno aqui em casa. Ele vai ter que saber um dia, claro, né? Mas como é que eu preparo meu marido? O que fariam todos vocês numa situação como essa? Com a palavra, Padre Serginho. Realmente uma bomba, hein, Paulo? Mas, na verdade, dá para resolver, sim. Uma situação realmente é muito jovem, né? 11 anos de idade. Primeiro, uma criança que vai dar à luz a uma criança, né? Vamos dizer assim. Porque a gente sabe que cada vez mais essa questão de sexualidade tem sido uma coisa precoce. Já até tem pesquisas com índices, assim, de pessoas que iniciam uma vida assim, sexual muito cedo. É, da última vez que eu vi, era aos 13. Agora já está, por exemplo, com 11 anos de idade. 10 anos de idade, né? Uma criança, uma menina, uma menininha que era para estar brincando de boneca ainda. Mas que, infelizmente, por conta de toda a realidade que a gente vive, né, Paulo? Veja bem, a gente não pode achar isso e nem deixar isso cair na normalidade. Mas eu queria dizer uma coisa.
para essa mãe, né, que está desesperada, e como é que vai dizer isso para o pai? Primeiro, Amália, você, seu marido, deve ter uma coisa na cabeça. A gente mudou, o tempo muda, a gente não. O tempo mudou, os tempos mudaram, e as formas, né, de viver também estão se transformando. E a gente vai começar a tentar entender o que está acontecendo. Cada vez mais as crianças estão tendo acesso a informações e acesso a pessoas. Então, provavelmente, esses excessos e esses acessos, ou esses acessos em excesso, têm possibilitado esse tipo de situação. A sua filha, ela engravidou, mas não é o fim do mundo, né? Infelizmente, foi precocemente. Infelizmente, foi uma criança que perdeu a virgindade muito cedo, engravidou muito cedo. Infelizmente, aconteceu isso. Mas não adianta jogar para fora de casa. E nem vai adiantar rejeitá-la. E nem vai adiantar tentar, de alguma maneira, mostrar algum tipo de indignação com relação a isso. Claro, deve exortar a menina, mas não colocá-la para fora de casa. Porque não vai mudar a situação, sabe, Paulo? Não vai mudar a situação. Colocando ela para fora de casa, brigando com ela, batendo nela, dizendo que ela é uma vergonha por conta disso, não vai adiantar, não vai mudar a situação. A situação não vai mudar. O que eles precisam aprender é a trabalhar com a realidade que tem nas mãos. E a realidade que eles têm nas mãos nesse momento é isso. Como é que vai colocar uma menina grávida, né, uma menininha, na verdade, grávida, para fora de casa? Não tem nem estrutura para nada, né? Não tem nenhuma personalidade formada. Então não adianta, né? Querendo ou não, é a filha deles, né? Então eu falo para você, Amara, chega para o seu marido, coloca a situação, né? Ele vai ficar bravo, com certeza. Ele não vai gostar do que vai ouvir, ele não vai se agradar do que vai ouvir, e nem vai se agradar em primeiro instante com a situação da menina estar grávida. Mas é uma questão de costumes. Lembra, Paulo, você falou agora há pouquinho, quando começou o programa. A gente vai se acostumando, né? Estava falando com relação à rádio, né? Mas a gente transfere agora isso com relação a essa situação. No começo vai ser difícil, mas é uma questão de costume. Eu tomo as palavras do Paulo Barbosa aqui. Uma questão de costume, até ele processar, administrar isso dentro dele, vai demorar um pouco, mas ele vai entender, né? Eu lembro, Paulo, eu tenho uma prima que ela engravidou com 15 anos. Olha. Muito jovem também. Isso foi em 95, há muitos anos atrás. E o meu tio, ele queria expulsá-la de casa por conta disso. Ela veio parar na casa da minha mãe e tudo mais. Só que aí ele foi se acostumando com a situação. E aos poucos ele foi entendendo e administrando dentro dele, porque ele tinha essa mesma visão que ela colocou do pai da moça agora, da menina. Só que aí quando nasceu a criança, e eles olharam para a criança, e eles olharam aqueles olhinhos, não conseguiram, viu, Paulo? Nem a avó, né, que é minha tia, e nem o meu tio, que é o avô, conseguiu resistir. Então não adianta brigar, a situação não vai mudar, né, Paulo? Brigar, colocar para fora, rejeitar, só vai piorar a situação, né? No caso, vai criar uma ferida maior dentro do coração da moça, da menininha, né, que é uma criança. E aquela criança que está gerando ali dentro, ela vai se sentir rejeitada. Então não é bom isso, né? Tudo que a mãe sente, a criança sente dentro, né? Mesmo que seja uma menininha, mas vai sentir. Então eu acredito que o caminho não é ficar com medo. O caminho é colocar a verdade e esperar o tempo, né, Paulo? Esperar o tempo. Se acostumar. É claro que leva um susto. Nossa. Né? É um susto normal, como ela, a mãe também sentiu. Isso. Ele vai sentir também, qual é, peraí. O sonho de todo pai, de toda mãe, é ver a filha namorar, noivar, casar, ter aquela festa bonita. Ainda mais ele católico como é, e ela também, né? A entrada na igreja, o marido esperando lá no altar, o noivo todo bonitão e coisa e tal. É um sonho. Agora... isso não impede que eles se casem também. Exatamente. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Para casar não precisa ser virgem, não. Exatamente. É que a gente não pode... infelizmente, a gente idealiza coisas e acaba se decepcionando às vezes, né? A gente cria uma expectativa para o outro. É verdade. Só que tem que entender que cada pessoa é uma história, né? Cada pessoa é um ser humano com uma história diferente. Então, essa menina... ela vai aprender com certeza a amadurecer com o tempo, ela vai entender. E quem sabe, não sei agora, mas lá na frente, ela consiga casar realmente na igreja. Porque a virgindade real mesmo, viu, Paulo? Não está simplesmente no ato de você não fazer sexo com alguém ou não ter um relacionamento com alguém.
A virgindade, ela se constrói dentro do coração, primeiro lugar. Isso mesmo. Não é, Paulo? Se constrói dentro da alma da pessoa. Tantas pessoas não tiveram nenhum tipo de relação sexual, mas teve todas na mente, né? E outras que já não são mais virgens, mas têm uma mente e um coração puro, né? É difícil de colocar isso, mas é muito particular de cada pessoa, depende da pessoa. Eu acredito que essa menininha, ela vai, que está grávida, ela vai entender com o tempo que não foi um erro simplesmente, né? Mas foi porque é muito jovem, não tem consciência. Não consegue ter aquela dimensão de dissertativa, de discernimento interior para saber se autocorrigir, se autodominar. Não tem ainda. É uma criança. Então tem que entender também tudo isso, né? Mas eu acredito que eles vão se acostumar, como você colocou, vão ficar com medo, o pai vai ficar um pouquinho bravo, mas logo ele vai entender, não vai demorar, ele vai entender. E eu tenho certeza que ele não vai colocar ela de casa para fora. Sabe por quê, Paulo? Porque se ele é católico, como ele diz, claro. Católico está sempre em oração, vai à missa, comunga Jesus, tem valores que partem do princípio do amor. A Bíblia nos ensina isso. Então eu acredito que por esses valores primeiros, que é onde se baseia a religião, ele não vai jogar para fora a filha dele. Não vai fazer isso. É a filha dele, independentemente. É a filha dele, ele não pode fazer. Eu tenho certeza, Eu também tenho, Paulo. Agora eu gostaria que você fosse se preparando para formar com a gente a grande corrente de amor. O maior momento. Duas horas e seis minutos na ABC. Paulo Barbosa, tô aqui, vem aí. Tô aqui. Paulo Barbosa, vem tô aí. Tô aqui, é ABC. Sexta-feira. Que bom, né? Que bom. Que bom que você chegou. Cheguei. Paulo Barbosa. Acorda toda. Que bom que você chegou. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Paulo Barbosa, nós estamos aqui. Com você. Você ouve e você vê o Paulo Barbosa, 2:07. Bate, coração, bate. De repente você acha que não tem jeito, de repente você acha que não tem solução, de repente você fica pensando que, meu Deus do céu, não tem saída, mas é claro que tem saída. Talvez na segunda-feira você pensasse a mesma coisa e hoje, sexta-feira, já está com outra cabeça. Final de semana está aí, quantos planos, quantos sonhos. Mesmo que você não tenha dinheiro, pelo menos você vai dar uma desligada do dia a dia. Se Deus quiser, vou ficar aqui torcendo para que seja o melhor final de semana. E se não for esse final de semana, quem sabe o outro final de semana vai ser melhor. E se não for o outro, daqui a um mês, daqui a dois meses, daqui a um ano. Mas as coisas vão melhorar. Eu quero você com pensamento
positivo. Seja convosco. Ele está aqui no meio de nós. Por essa presença gloriosa, esta água, agora apresentada para ser abençoada, consagrada, mais uma vez, exorcizada. Bem como toda a Rádio ABC, toda a equipe que trabalha com você também aí, Paulo, todo mundo abençoando, sendo abençoado agora, todos sem exceção. Também você em casa, todos os cômodos da sua, tudo isso, seja agora abençoado, mas de uma forma especial. Esta água, seja agora abençoada e exorcizada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Antes que você beba a água abençoada, antes que você beba esta água que acabou de ser abençoada para você tomar ou para você espargir aí na sua casa, faça o seu pedido, peça o que você quiser, o que você está precisando. É saúde, é emprego, é paz entre você e seu marido, seus filhos, seus amigos. Peça o que você quiser. Só eu peço uma coisa particular a você. Não esqueça nunca de agradecer. É. Agora, vamos conversar com Deus. Tenho certeza absoluta, Deus ouviu o nosso pedido e o nosso agradecimento. Vamos beber a água abençoada por ele. E agora juntos. Dê a mão para quem está do seu lado. Se você está sozinho, levante as mãos para o céu. Formando esta grande corrente de amor, na hora da misericórdia. Padre Serginho, a oração que Jesus nos ensinou, Padre Serginho. Com amor, me faz lembrar a canção. Meu Pai do céu, eu quase me esqueci que o teu amor vela por mim. Por isso, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Agora, as mais lindas rosas do mundo para Nossa Senhora, Padre Serginho. Virgem Maria, Mãe de Deus, Maria de Deus, Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Padre Serginho, não esqueça de continuar rezando por todos nós, hein? Sempre, meu irmão, sempre, sempre, para sempre, em oração. Juntos. Um bom final de semana, excelente final de semana. E agora só segunda-feira que a gente volta a se encontrar, né? Que saudade, mas estaremos juntos em oração. Já tô com saudade. Unidos em oração, meu irmão, sempre, viu? Se Deus quiser. A sua bênção. Deus te abençoe, te ilumine e te guarde. Amém, amém, amém. Segunda-feira, 15h. Espalha para todo mundo na Rádio ABC. 15h no programa Paulo Barbosa com o Padre Serginho. Na hora da misericórdia, a grande corrente de amor, o maior momento do rádio brasileiro.
É, se hoje está ruim, amanhã pode melhorar. Acredita nisso. Depois de uma noite vai nascer um dia. Deus te quer sorrindo. Dá um sorriso bonito para Deus, anda. Dá um sorriso bonito. Isso, Agnaldo Timóteo. Segunda-feira, 3 horas da tarde, na Rádio ABC, tem mais a Grande Corrente de Amor do Paulo Barbosa com Padre Serginho na ABC, o maior momento do rádio brasileiro. O maior amor de São Paulo. Exclusivo.
Repórter ABC. Aqui você fica sabendo de tudo. Ele é José Luiz Filho. Boa tarde. Boa tarde, Paulo Barbosa. Um abraço, ouvinte ABC. Tempo mudando. Vem chuva por aí a qualquer momento. Tava precisando, né? Tava precisando. Pra apagar a poeira, refrescar, hein, Paulo? Meu Deus, ontem aquilo não adiantou nada, né? Aquela garoinha, uns pinguinhos sem vergonha. Vamos ver se chove pra valer, né? Mas que não venha muita chuva, porque eu não sei como é que estão as bocas de lobo, né? Eu não sei como é que estão aí em toda São Paulo, Grande São Paulo e também no ABC. Vamos ver. Vem chuva, vem chuva. Vamos aguardar. Continua caindo o desemprego no Brasil. Pelo quarto mês consecutivo, o mês de agosto, o país fechou com 13 milhões de pessoas sem trabalho. No final da manhã de hoje... Grande diferença, né? Ajuda, ajuda, devagarinho. Grande diferença, né? É, muito pouquinho. É uma garoa num deserto, né? Mas ajuda. É, antes criar 50 curioso. Mil vagas do que demitir mais 50 mil pessoas, né? É, ainda bem, né? Ainda verdade. Eu tava lendo hoje um comentário do Nelson Motta. O Nelson Motta tá dizendo aqui, quer ver, ó? Os brasileiros estão tão loucos que quanto mais melhora a economia, mais pioram os índices de aprovação do presidente Temer. É, ou seja, não é só a economia, tá todo mundo louco. É. Pois é, é que essas denúncias contra ele é que o povo fica meio preocupado. É verdade, apenas 3% de aprovação, hein? Nunca vi um índice tão baixo de um nunca, presidente meu, brasileiro. 3%! Agora, eu queria saber quais são esses 3% que estão aprovando. Pois deve é. Ser a mulher dele... Né? Você deve... não aprova? Eu não, mas que é isso? Agora também não quero que ele saia não, viu? É. Porque eu tenho medo. A males que vem pra... medo. O gaúcho diz que a males que vem pra pior, né? Ruim com ele, pior sem ele. É. O que mais você tem aí? Nesta manhã, Paulo, depois de uma semana, o exército deixou de atuar na favela da Rocinha, no Rio de Janeiro. E se necessário, pode atuar em outras comunidades cariocas. Aquilo lá não tem jeito, viu? Um negócio muito sério. Desde a época do Brizola, nessa época eu estava no Rio ainda, né? O Brizola escancarou. Porque antigamente, a gente sabe muito bem que eram os bicheiros que mandavam nos morros do Rio de Janeiro. Mas o bicheiro vai tocando a festa, faz carnaval, ajuda nas festividades. O bicheiro não é violento. A violência começou quando os homens das drogas começaram a tomar conta dos morros, né? Exatamente, isso realmente é muito complexo para resolver, não é fácil mesmo. É muito difícil, muito difícil, muito difícil. E a partir do dia 19 do mês que vem, o governo começa a pagar o saque do PIS e do PASEP aos idosos, mulheres a partir de 62 anos e homens a partir de 65 anos. Tá boa. É dinheiro que vai começar a circular, né? Entra mais na economia, é verdade. É verdade. Notícia polêmica, Paulo Barbosa. O Senado aprovou o projeto de lei onde agentes de trânsito vão poder trabalhar com armas de fogo. Resta agora a sanção ou veto do presidente Michel Temer. Tem que orientar bem, né? Tem que orientar bem, porque de repente, sabe como é que o trânsito é maluco, como sabe muito bem que o motorista também é louco. Para xingar, para brigar e o cara puxar uma arma e dar um tiro, é um negócio meio, sei lá, não sei. Mas tem que ser bem orientado para que não tenhamos aí vários acidentes que a gente está acostumado a ver, de repente, com a polícia até, né? Com certeza, com certeza. E o governo federal reduziu a taxa de juros para empréstimo consignado de funcionalismo federal e de aposentados. Que mas bom. Reduziu um pouquinho, ficando em 2,05% ao mês. Está muito alto, uma inflação de quase 0% está muito alto ainda. Está muito alto ainda, mas pelo menos é um quebra-galho, né? Eu faço um comercial já há 10 anos da Universal Crédito Fácil, lá na rádio, né? Na Super Rádio. Na Super Rádio. E realmente a Universal já tem 10 anos comigo. Agora, as pessoas muitas vezes não sabem que tem esse direito, o aposentado e nem o pensionista e nem os funcionários também, mesmo, não sabem disso aí, né? É verdade. Dinheiro que você pega, logicamente, os juros é muito menor que você pegar um juro no banco, né? Não
não tem a dúvida. Aí... é muito, muito menor. Poxa. Mas ainda é alto. Ainda tem, é que, alto. Tem que baixar mais ainda, né? E no cartão de crédito, que era para baixar também com as novas regras aí do governo, iria cair bastante, ainda está violentíssimo. É. Sonhar não custa nada. É, faz bem, anima psicologicamente as pessoas, já fala Simone Marangoni, né? É, Marangoni. Grande Simone, hein? Grande Simone. E o Tribunal Superior do Trabalho, Paulo Barbosa, considerou abusiva a paralisação dos funcionários dos Correios e determinou a volta imediata dos trabalhadores em seus postos, sob pena de punição pela estatal. É, eu também acho que, meu Deus do céu, faz aquele negócio de tartaruga, pode até fazer tartaruga. Operação, né? Padrão. É, faz a tartaruguinha, atrasa um pouquinho, mas é um negócio que tem muita gente ainda que precisa... pagar suas contas e não recebe. Depois vem multa. Tem gente que não sabe entrar na internet. Tem muita gente que não tem internet. Verdade. Eu não tenho muita prática. Eu mesmo sou um que não tem muita prática com isso. São certos serviços que, meu Deus do céu, não pode parar. Não pode parar. Todo mês eu compro remédio pela CASP, que é o convênio dos advogados, não é? Certo. E em 2, 3 dias, normalmente correndo tudo bem, chega, mas por enquanto, ó, já se passou 3 dias e eu até agora não recebi, estou esperando. E vem remédio para mim, remédio para a esposa, para minha mãe, para meu pai, quer dizer, sei lá, vamos ver se até segunda-feira chegar, estou contente. Tem, mas tô preocupado, coisas que não greve, podem parar, tem coisas que não podem parar. Não pode parar. E o governo até hoje... O hospital não pode parar. Imagina, o corpo de bombeiro vai entrar de greve. Pega fogo, não vou, deixa queimar. Até hoje se faltou coragem dos políticos no país para regulamentar o direito de greve. Aí a justiça, que já julgou, né, que já tem um acordo de alguns serviços essenciais que não podem parar, mas ainda deveria abrir mais esse leque. Porque, nada você, contra os carteiros, nada contra os carteiros, mas peraí, né, tem coisa que não pode parar. Quem pode fazer greve não faz. Os políticos tinham que fazer greve. Não vou ser mais candidato. Pronto, né? Vão aparecer novos candidatos melhores, se Deus quiser. Com certeza. E para a gente fechar a nossa participação desta sexta-feira com a última notícia, o prefeito de São Paulo, João Dória, ele vai instalar agora em vários pontos da cidade os tais CTAs para melhorar a vida dos ambulantes, dos moradores de rua, enfim, tomara que dê certo, hein? Tomara. Para que eles não fiquem ao relento e tenham chance de ter algum curso, enfim, tomara que isso realmente seja positivo. Tomara. Tomara que venham coisas boas para a cidade de São Paulo, não apenas oba-oba. Eu votei nele, tem uma torcida muito grande. Mas tem muito oba-oba aí, viu? Ele faz muito oba-oba. Eu não voto em São Paulo, mas torci por ele porque é uma pessoa diferente, ele parece que é um... Tomara, é uma pessoa que não precisa de dinheiro, já é milionário, né? É uma cabeça muito boa. Agora, é um homem de marketing, né? Gosta de fazer onda. Faz aquele... Fala bem. Falando rapidinho de bastidores de rádio, você que está lá no prédio da Paulista, e a rádio da cidade volta ao ar ou não volta? Faz uma semana que está fora do ar, pô. Como é que é? A rádio da cidade lá, parece que está fora do ar faz uma semana. Que rádio da cidade? A rádio da cidade, eu não sei. Eu não sei da vida dos outros. É mesmo, entendeu? Né? O fofoqueiro aqui é outro. Com certeza, grande Paulo Barbosa. Bom final de semana pra você, viu? Pra você também, segunda-feira juntos de novo, começando agosto, até a chegada do horário de verão. Se Deus quiser, um bom final de semana. Até lá. Aí, 3h41. Ana Pelissera, nossa fadinha, vai dizer como é que vai ser o astral desse final de semana. Ô, Ana Pelissera, fala pra gente. Enquanto a lua estiver crescente em Aquário, queremos nos sentir livres para fazer o que desejamos e do nosso jeito. Nada de amarras. Por isso, os relacionamentos mais impessoais serão escolhidos. E haverá uma inclinação no sentido de querermos nos equipar e nos modernizar, o que dá uma grande vantagem para os setores ligados à eletrônica, informática, instalação de equipamentos e automação. E o mês de outubro começa no domingo. E olha, esse mês já começa com boa influência de Marte e Plutão. Isso nos provoca a fazer as mudanças que há muito tempo estávamos adiando. Não devemos perder essa excelente oportunidade para eliminar tudo o que não nos agrada. Será um ótimo momento também para começar uma nova atividade física ou intensificar seus exercícios,
pois estaremos cheios de energia. É isso aí, Paulo Barbosa. Esse aqui foi o astral para este final de semana. Daqui a pouquinho eu tô aqui de volta, trazendo para você, ouvinte da Rádio ABC, todas as previsões dos astros para os signos. Então, continue aqui, curtindo o programão do Paulo Barbosa. Que... Até já. Que daqui a pouquinho, que até já, é agora, é já. É Libra. Libra para o final de semana, 23 de setembro a 22 de outubro. Libra, vai curtir este final de semana em altíssimo astral. Use seu carisma para se entender com as pessoas e deixar o clima mais descontraído. Aproveite para recarregar as suas energias e deixar sua vida muito mais iluminada. E no campo sentimental, terá ótimas oportunidades de paquera e seu charme será irresistível. Aproveite, hein? A cor é branco, número da sorte 20. Tá aí, Escorpião, chegamos a você agora. Como é que vai ser o final de semana para Escorpião? 23 de outubro a 21 de novembro. Escorpião, se for trabalhar neste final de semana, olha, procure cumprir as suas tarefas em um canto mais tranquilo. Você vai perceber que o seu rendimento vai ser muito maior. E este final de semana será ótimo para se aprofundar em conversas importantes com pessoas queridas. Procure conversar com as pessoas mais velhas. Isso vai ser muito bom para você, viu? E este período será ótimo também para passeios e encontros animados com a turma. E na vida 2, compartilhe seus sonhos e projetos. A cor é lilás, número da sorte 39. Sagitário, como é que vai ser o final de semana para Sagitário? 22 de novembro a 21 de dezembro. Sagitário, trabalho em equipe será muito produtivo neste final de semana. Conversar com os colegas vai estimular a sua criatividade. Aproveite um pouquinho da calma do final de semana para tomar algumas atitudes firmes em relação à família. Mas olha, não esqueça, hein? Reserve um tempo para sair e se divertir. E no campo sentimental, o desejo de viver um amor verdadeiro deverá aumentar. A cor é azul e o número da sorte, 48. Já já tem Capricórnio, Aquário e Peixe, já vem aí também o signo da sorte. A Janete Ogawa, jornalismo chamando. Alô, Janete Ogawa, boa tarde. Boa tarde, Paulo. Paulo, pais e amigos do menino Gianluca Previlin, de 5 anos, realizam protesto em frente à Justiça Federal em Santo André na tarde desta sexta-feira. A família obteve uma decisão judicial favorável no dia 30 de março, mas até agora o Ministério da Saúde não liberou o remédio Espirança, que para o tratamento de uma doença rara conhecida por AME, ataque muscular espinhal. Trata-se de um mal que afeta as células da medula e provoca fraqueza e restrição dos movimentos com o tempo. O medicamento repõe o gene e evita a progressão da doença com eficácia de até 90%. No entanto, a demora do fornecimento do remédio pelo Ministério da Saúde fez o garoto perder os movimentos das pernas e braços e, mais recentemente, da boca, o que o impede até de sorrir. O tratamento está estimado em R$2,5 milhões, de acordo com o pai de Jean, o comerciante Renato. É um absurdo isso, né? Não, o governo não ter esse dinheiro. Janete, eu não sei qual é a tua opinião, mas o que você acha, hein? Eu acho um absurdo, né? Porque todo mundo sabe que a família não tem nenhuma condição de, claro, pagar um remédio tão caro assim, né? Lógico. Agora, meu Deus do céu, dinheiro não falta para outras porcarias que eles gastam à toa nesse país aí. Exatamente, é por isso que a gente fica revoltado. Lógico. Agora, quem quiser ajudar, como é que faz? Tem algum jeito da gente ajudar? Não, a não ser se reunir ao protesto, que acontece inclusive aqui em frente à Justiça Federal, que é em frente praticamente à Rádio ABC. Mas me diz uma coisa, não tem uma conta, um negócio qualquer que todo mundo possa ajudar? Não sei. Não, por enquanto não. Eles estão à espera desse remédio, que é muito caro. É lógico, é absurdo isso, né? Pode ser que apareça uma empresa aí, ou sei lá, juntem... Porque esse remédio é importado, Paulo. Não, uma empresa que possa... Inclusive não é... Não, uma empresa que possa dar grana, entendeu? Uma empresa aqui do Brasil que possa ajudar, juntar várias empresas aí e dar essa grana. Não é tão caro assim para uma empresa, não é? Com certeza. Para mim é caro, para você é caro, para a família então nem se fala, né? Agora, gasta tanto dinheiro em tanta porcaria aí, meu Deus do céu. Tá aí, Janete Ogawa, muito obrigado, viu? Até mais, um bom final de semana. Pra você também. São 3h47.
Paulo Barbosa. Nós estamos hoje com o caso dos recados do coração, que tá pegando fogo aí, viu? O WhatsApp está à tua disposição, é 953-00-8475. 953-00-8475. Você liga e dá a tua opinião, porque ela está desesperada. Ela tem 44 anos, está casada há 18. Ele é português, um cara maravilhoso, 66 anos de idade. Não falta nada para ela. Tem 3 filhas muito bonitas. Ele morre de ciúme. Só que ele é muito católico, vai à missa todo domingo. E veio a bomba, a filha mais nova, de 11 anos, confessou que não é mais virgem e está grávida do namoradinho de 15 anos. A mãe do menino levou ela até um médico, né, para ver, e confirmou a gravidez. A preocupação da nossa amiga é com o marido dela, pai da menina, né? Que ele sempre falou, filha minha... casa virgem, se não, bota no olho da rua. E ela está preocupada com isso, né? O que você acha? Você que está me ouvindo aí em qualquer lugar do ABC, Grande São Paulo, do Brasil, é DDD 11 953-00-8475. Está valendo um forninho elétrico. Você liga para cá, quem sabe você não ganha um forninho elétrico, hein? Ela está preocupada. Como preparar o marido para essa situação? O que fariam as amigas numa situação como essa? É realmente um negócio muito complicado. Priscila Cardoso, muito boa tarde. Que bom ter você aqui hoje, mais uma vez. Tudo bem? Eu que agradeço, Paulo Barbosa. O que, que você acha dessa história aí? Ele vai aceitar, não vai aceitar? O que, que ela tem que fazer como mãe? É lamentável, né? Boa tarde a todas as nossas bonitinhas que nos ouvem e nos acompanham também pela live da Rádio ABC. É, realmente é muito lamentável. Você sabe que atualmente o que tem de jovens que engravidam muito cedo, né? São crianças tendo outras crianças. Eu vejo aí, ainda ontem estava tendo uma discussão, Paulo, sobre ter religião na grade escolar. Gente, o que a gente precisa é ter mais conscientização, mais educação, porque esse tipo de coisa realmente, como é que faz agora, Paulo? O jeito é falar agora para o pai e assumir, porque evidentemente a criança que vem não tem culpa de nada. Foi aquilo que eu disse outro dia, não é? Tem tantos meios da gente se prevenir, depois que acontece, meninas, não adianta mais chorar. Agora, não. Tem algum culpado nisso aí, não? Você acha ou não? Posso falar mesmo, Paulo? Fala, ué. Olha, sou publicitária, hein? E olha que eu vou agora meter o pau na publicidade pelo seguinte, mas no bom sentido. Eu acho que há muita apelação, Paulo Barbosa, na mídia, para tudo. Você vê aí que hoje os pais, eles trabalham fora para dar o melhor para os filhos. E o que acontece? Eles são educados pela televisão. Mas não é o comercial só. Não é? Mas não é só o comercial, não. É tudo. É o conteúdo dos programas também, né? É o conteúdo, inclusive de novelas, de tudo. As novelas, então, meu Deus do céu. Não é? Então, eu acredito assim que a mídia, ela apela muito para esse lado sexual. Não há como proibir, evidentemente. Mas tem que conversar bastante com os jovens de hoje. Aliás, não só a respeito da gravidez precoce, mas também a respeito de drogas, de vícios. Porque hoje mesmo, eu até ouvi de manhã um especialista dizendo o seguinte... que os amigos dos nossos filhos hoje, não, né, que deveriam ser os pais, na verdade são os amigos dos amigos, né? Então a gente tem que saber com quem os nossos filhos conversam, com quem eles andam, o que eles fazem, participar. E vou dizer mais, Paulo Barbosa, sem proibir mesmo, porque parece que quanto mais proíbe, pior fica. O que tem que ter é o seguinte, olha, você quer fazer, usa camisinha. Você... quer experimentar droga, não faça isso. Você está vendo o exemplo de fulano, ciclano, beltrano. Você acha que esse pai vai aceitar? Eu acredito que no início não, né? Uhum. A casa vai cair, sim. Mas depois ele vai aceitar. Você sabe que tem eu tive... que aceitar, né? Tem vai que aceitar. Eu mesmo, agora... eu vou dizer para você, eu tive um caso desse na família, com uma prima lindíssima, lindíssima, uhum. Tudo para ser modelo, e ela ficou grávida... dos 16, aos 16 anos, nossa, foi uma coisa... E parou de ser modelo?
Ué. Ela continua sendo linda, mas assim, infelizmente, com um filho, quer dizer, muda muita coisa, né, Paulo? Muda muita coisa, mas não muda a beleza. Ela não, pode muda a beleza. Sendo não, ela modelo, continua linda. É. Mas evidente assim, como ela teve que dar prioridade agora pro filho, quer dizer que fica complicado. Priscila Cardoso, domingo aqui às 9 da manhã, né? Isso, Paulo. Vamos ter o sorteio aí dos... Da galinhada. Tá bom. Agora, bom final de semana pra você, viu? Paulo, em Mauá, viu? Em Mauá. Em Mauá, onde vai ser lá? Na Avenida Manuel da Nóbrega, 758, bairro Capuava, na PAI. Viu? Então vou sortear na isso. Na PAI de Mauá. Na PAI de Mauá. Então você que nos ouve hoje, sexta-feira, domingo, vou estar sorteando 6 convites. Sendo então, três pares. Você vai dar 3 com direito ao acompanhante, não é isso? Isso. Então são, cada pessoa pode levar uma pessoa para comer a galinhada? Pode, Paulo. Tá, pode levar. E Paulo, só para dizer, está tendo realmente esse problema aqui em frente à rádio, inclusive os pais estão lá agora. É lamentável. Falta de vergonha muito grande nesse nosso governo. Obrigado a você. Obrigada, Paulo. Um bom final de semana, Priscila Cardoso. Um abraço, gente. Sucesso aí domingo, 9 horas da manhã. Ana Pelicer, nossa fadinha, falando agora para você de Capricórnio, 22 de dezembro a 20 de janeiro. Capricórnio, o desejo de ganhar dinheiro e melhorar de vida será enorme neste final de semana. Use a sua criatividade, que estará em alta, para investir em atividades mais lucrativas. Vai querer também mais liberdade para mergulhar no seu mundo, cuidar das suas coisas, do seu visual e também de fazer o que gosta. E o romance estará em ótima sintonia. Aproveite para curtir, relaxar ao lado de quem ama. A cor é verde e o número da sorte, 59. Chegamos agora a você. Você é de aquário, é? É? Boa tarde, como é que vai ser o final de semana? 21 de janeiro, 19 de fevereiro. Aquário, vai sentir uma vontade enorme de fazer coisas novas neste final de semana. Olha, excelente fase para fazer cursos e prestar concursos. O período também será ideal para viajar ou fazer programas culturais. Mas cuidado com gastos inesperados ou precipitados, ok? Você terá muita facilidade para conquistar a admiração dos outros. E na paixão, saia da mesmice. Procura fazer coisas diferentes ao lado do seu amor. A cor é azul, número da sorte, 78. Chegamos a Peixes, 20 de fevereiro a 20 de março. Como é que vai ser o final de semana? Peixes, se algo preocupa ou aborrece você, este final de semana será um excelente momento para encarar o problema e cortar o mal pela raiz. Ótima fase para quem se recupera de alguma doença. E a lua deixa o seu signo mais extrovertido. Vai querer sair, encontrar pessoas e conversar muito. E no campo sentimental, evite se envolver com alguém só por carência, tá certo? A cor é vermelho e o número da sorte, 41. Aí, vamos botar no gancho. É o signo da sorte, eu quero dar dinheiro para você. R$12, já levaram meu dinheiro, né? Vamos ver, deixa eu ver aí. Bota no gancho. Telefone 4435-9020. 4435-9020. Tá no gancho. Alô, boa tarde. Boa tarde, Paulo. Quem fala? Maria Elza de Somenado. Quem é? Maria Elza de Somenado. Ô, Maria Elza, vai bem, Maria? Bem, graças a Deus. Tá chovendo aí, não? Que eu amo vocês aí todinhos, que viu? Que coisa boa! Como é bom. Nossa, a gente amar. Você é meu ídolo, viu, Paulo? Sempre foi. Que coisa boa! Ah, não fala mais que eu vou estourar aqui, viu? Não. Você sabe que sempre eu fui fã de você em todo lugar e rádio que você trabalhou, eu sempre estava junto, viu? Obrigado. Maria Elza, tá chovendo aí, não? Tô, que eu baixei o rádio. Não, eu tô perguntando se está chovendo! Aí tá chovendo? Aqui tá ameaçando. Aqui tá uma garoinha aqui, que garoinha, eu aqui sou venado. Né? Ah, bom, tá legal. Maria Elza, qual é teu signo? Sagitário, signo da minha filha. Mamãe também era sagitariana. É, você sempre fala. Número de 1 a 5. Paulo, como sempre, a data do meu aniversário, 4. 4, roda. Capricórnio. 1. Câncer. 2. Áries. 3. Aquário. Nada feito. Mais uma chance, eu vou botar no gancho de novo, hein? 4435-9020. Alô?
Caiu. 4435-9020. Alô? Oi, aqui é aqui. O Padre Serginho que tá falando. Ah, tá. Aqui é o Rony Magrini. Tá bom. Aqui é o Cacá Siqueira. Aqui é o Ricardo Leite. Como Sei. É que você chama? Maria Elza. Maria Elza? Uhum. Ué, você não ligou agora? Não. Ué, essa é outra. Teve uma Maria Elza agora mesmo, que coisa engraçada, é coincidência, hein? Essa é de São Bernardo, né? Acabei de falar com a Maria Elza, outra Maria Elza, né? É, de Santo André aqui. Aí é Santo André, né? Isso. Ah. Maria Elza, tá chovendo já aí, não? Não. Garoando? Também não. Também não, né? Já não. Maria Elza, qual é o teu signo? Capricórnio. Número de 1 a 5? 4. 4, roda. Libra. 1. Peixes. 2. Virgem. 3. Áries. Nada feito. Vou dar mais uma chance. Valendo R$12. Levaram meu dinheiro. Vamos ver. No gancho. Alô, boa tarde. Boa tarde, Paulo Barbosa. É, quem é que está falando? Aqui é o Mário da Vensução. Você vai bem, né? Graças a Deus. Você já levou meu dinheiro, né? Ah, já toquei a mão no seu bolso. O que você fez com o dinheiro? Eu não peguei ainda. Eu vou segunda-feira. Ah, você não pegou ainda? Não, segunda-feira eu vou aí. Ué, eu já paguei, como é que você não recebeu? Ah, alguém gastou, então. Porque olha, eu não peguei. Vem um outro aqui, recebeu por você. É? É, então você não tem mais direito. Meu Deus do céu. Cara de sorte. Qual é o teu signo? Sagitário. Número de 1 a 5? 4. 4, roda. Escorpião. 1. Capricórnio. 2. Virgem. 3. Áries. Nada feito. Bom, daqui a pouquinho a gente volta. Ô, vó, vá se preparando aí, vó. Eu vou dar um boa tarde bem gostoso pra você, viu? Eita, vó gostosa! Paulo Barbosa. Barbosa.
com muita emoção, sempre, sempre com muita emoção, frente ao microfone da ABC. Boa tarde, vovó! Boa tarde para você, minha querida vovó, onde quer que você esteja. Vovó, qual é o dia da semana que você mais gosta, hein? Segunda? Terça? Quarta? Quinta? Sexta-feira? Oh, meu Deus do céu! Sexta-feira é tão bom, né? É um dia muito gostoso. É um dia que realmente as pessoas fazem planos. E, logicamente, ficam torcendo. Torcendo, torcendo. Mas, se Deus quiser, todos os dias vão ser bons a partir do mês que está chegando. É o mês de outubro. Você gosta de mês de outubro? Gosta mesmo? Gosta mesmo? Ai, minha avó, minha avó, minha avó. Você não imagina o que vai acontecer logo mais à noite. Você não imagina o que vai acontecer logo mais à noite. Eu vou num programa de televisão. Vou. É da Eco TV. É um programa que eu nunca fui, que eu vou conhecer hoje como é que é esse programa. É às 8 da noite na Eco TV. Eu estou recebendo aqui a apresentadora Vera Lúcia de Barros. Veio nos visitar e eu vou conhecê-la agora aqui no programa. E vou apresentar para você, vó. Vou apresentar para você a Vera Lúcia de Barros. Vera Lúcia, que há 10 anos mantém esse programa na Eco TV, canal 9 da NET. E é um sucesso há mais de 10 anos. Recebo com muito carinho e dou para ela. Arruma uma cadeirinha para ela sentar, bonitinha. Não vai ficar em pé, né? Não vai ficar em pé. Bota a cadeirinha para ela sentar. Arruma o microfone para ela. Isso. Senta ali, por favor. Cadê a Vera Lúcia? Senta ali, Vera. Vai cá, vem cá. Dá um boa tarde pra gente aí, Vera. Prazer muito grande ter você aqui, viu? Boa tarde. Boa tarde. Prazer é todo meu. Que bom, que bom. Quer dizer que há 10 anos você faz esse programa? Eu faço um programa chamado Troca Ideia há mais de 10 anos. O que é o Troca Ideia? O Troca Ideia surgiu numa loja que eu tenho há 20 anos. A ideia de trazer pessoas e um dividir experiência com o outro. O que a sua experiência pode servir na minha vida e o que a minha experiência pode servir na sua vida. É deste Troca encontro, Ideia. Deste encontro surgiu o programa Troca Ideia de TV e de rádio também. Me diz uma coisa, você tem uma loja que você falou? Eu tenho uma loja. Loja de que é? De moda. De moda? De moda, feminina e masculina também. Como é que chama a loja? Lima Limão. Lima Limão. É só aqui em Santo André? São Bernardo, São Caetano? É em Santo André, eu tenho uma no centro de Santo André e minha filha tem uma na Vila Pires. O mesmo nome? Lima Limão. Lima Limão. Qual é o tipo de moda que vocês têm lá para todo mundo comprar? Nós trabalhamos da moda casual, jeans, blusa, vestido, até aquela roupa que a pessoa vai para um casamento. Certo. Não a madrinha, mas aquela convidada à festa. Então, do casual, é só para mulher? Não, vendemos para homens também. Ah, para homem também? Eu tenho uma clientela muito grande, um beijo para vocês, da Prefeitura de Santo André, Guarda Municipal, enfermeiras, auxiliares. Mas você vende uniforme, não? Não, eu vendo roupa mesmo. Não, mas é que a gente tem esse público, foi montado em cima de muito trabalho, de sacoleira e tal, e hoje a gente tem essa... Bom, eu fiquei sabendo que a audiência é realmente muito boa, né? É uma audiência, há 10 anos fazendo a mesma coisa, não é verdade? É. Agora, como é que teve até hoje, quem que você já recebeu lá, assim, de gente querida, gente amiga, hein? Nossa Senhora... São muitos. Como a gente está fazendo rádio agora, acabou vindo muitos. Que rádio que você está? A gente está na Rádio TV Nova Web, que é um rádio por aplicativo. Que tem é uma rádio web. Rádio web é rádio web, né? Agora, as pessoas já têm o hábito de ouvir rádio web? Então, Paulo, é assim.
O Troca Ideia começou na Up TV, que é a TV Web também, há muitos anos atrás. Tem um negócio caindo e toda hora, o que é? Eu vou tentar arrumar aqui, eu tava querendo... Quer um martelo, não? Não. Não, não martelo não, que eu não tenho essa habilidade. Eu tenho várias habilidades, mas essa não é a minha. É pra aprender isso aí que você quer, né? Eu queria aprender, mas não tá dando. Não tá dando? Não, porque eu... Você tá transmitindo pra algum lugar aí? Eu acho que o meu público quer ver você também. Entendeu? Nós estamos ali, ó, ali ao vivo... Através do YouTube. Que maravilha. E também estamos através do meu Facebook. Olha, Facebook Paulo Barbosa. Ah, que legal. Tá aí. Aqui tá aí. No meu também. O pessoal daqui a pouco vai ver que eu avisei meu público que eu estaria aqui. Que beleza. Aliás, que vó que se preza traz bolo, né? Eu trouxe aqui um pedaço de bolo de limão quer de fubá para você. Eu tô fazendo regime permanente. Eu que sou quituteira, né? Puxei para minha mãe, aqui. Trouxe um pedaço Quem de... Quem é que fez esse bolo aqui? Eu não vinha na hora da avó. Você sabe da fazer vó. Bolo? Você sabe fazer bolo? Sim, eu tenho 50 anos, tenho dois netos, claro. Mas pode cortar com a faquinha. Você já é vó? Eu sou. Oh, eu sou Deus vó. Deus. E eu estou Olha, muito feliz aqui. Você deu um aqui. Nó aqui para não abrir, né? Não, mas rasga você o saquinho. Deu um nó. Como é que eu vou rasgar? Eu mas não posso rasgar saquinho. Presente. Eu gosto de abrir bonitinho. É, na hora mas que Mas conta eu... uma coisa, você está casada? Eu sou divorciada. Não deu certo o casamento? Ah, deu, né? Eu tenho três filhos desse casamento que deu certo, certo durante 11 anos. Se desse certo, você estava casada até não, hoje. Não, deu certo durante 11 anos. Aí depois naufragou. Mas não deu certo por quê? Porque não às deu vezes... Eu sou curioso, vai não, se pode perguntar, pode perguntar. Ah. Às vezes, o marido está indo para um lado e a mulher está indo para o outro e desencontra, né? Ah, é? Precisa ir para o mesmo caminho. Você ficou casada há quantos anos? 11. 11 anos? 11. É pouco, né? Então, é pouco, nesse né? desse casamento eu tenho uma filha que vai fazer 30 anos, outro de 28, outro já? De 26. Já? Filha de 30 anos? Isso. Meu Deus do céu. Olha, eu não consigo tirar o nó aqui. Poxa não, viu? Vida. Eu não consigo. Quer que eu abra você deu um nó de propósito para eu rasgar. Rasga. Eu vou ter que isso, rasgar. Isso, gostei, gostei. Vou rasgar então. Não era não pra ter vindo. Eu não gosto de rasgar papel de presente, não, sabia? Mas eu fiz de propósito. Eu gosto de abrir direitinho. Não, eu fiz de propósito. Bonitinho. Sabe por quê? Porque aí depois eu guardo o papel para dar outro presente para outra pessoa. Não precisa, põe debaixo da cama. A gente faz economia. É bom os maridos escutarem que às vezes as esposas querem a presença dos maridos e eles querem a presença dos amigos. No bar, né? Bebendo. Então aí acaba o casamento perdendo por causa disso. Mas tá com uma cara muito boa. Mas é claro. Foi você que fez mesmo, tem certeza? Foi. Eu sou boleira. Porque tem a Priscila Cardoso que participa do programa aqui. Ela sempre vai na padaria ali, traz os negócios aí. Priscila é uma fofa, amigona minha. Fez. Amigona. E fala que era que fez, não foi, não, né? Não, no caso sou eu. Aí tem... Trouxe até papelzinho. Trouxe pra você limpar a mão, que eu imaginei que você talvez é quisesse. É bolo de quê aqui? É bolo de quê? Uma parte é bolo de limão. Bolo de limão. Cobertura de limão. É iogurte, cobertura de limão. Mas e é a tudo, outra é fubá. Na sua vida é tudo lima-limão? É que esse bolo de limão é muito bom. É bom mesmo? É, e do limão eu faço uma limonada também, viu? Mas faz com a casca do limão ou não, com o limão não, mesmo? Não, é bem facinho. Não? É assim, a pessoa faz com iogurte a massa, tá? Mas ele é gostoso mesmo? Ele é muito bom. Aí Pera depois, aí. O bolo... Deixa eu abrir aqui. O bolo estando quente, eu fiz de um jeito pra ele abrir, mas pra ele nunca mais esquecer desse bolo. Olha, mas esse negócio aqui é complicado pra abrir. Você fez um negócio pra não comer, não é isso? É nada. Pra eu guardar pro resto da vida. É nada. Tem mais papel aqui pra tirar. Pera aí, vamos tentar tirar aqui, ó. Olha, tem que estar gostoso, hein? Podia arranjar um café pra mim aí, alguém. Gente, traz um cafezinho pro Paulo Barbosa, que ele vai dar alegria de comer bolo da lima-limão. Agora abri, pronto. Muito bem, qual é a diferença de um pro outro aqui? É tudo igual? É, esse do lado de lá, o branquinho, mais perto de você, mais clarinho, é de fubá. Com leite condensado, queijo, coco. Quase não engorda. Não, não tem nada que engorda. E esse aqui, de que esse que é? De limão, esse é de limão. Mas é limão puro, o que, que é? Não, é massa de iogurte com a cobertura de limão. Deixa eu provar. É assim, depois que o bolo tá assado, ele ainda quente, eu faço uma pasta. Fala aí, porque eu vou dar uma mordida aqui, vamos ver. Eu vou falando. Então, depois que o bolo está pronto, quentinho, eu faço uma pasta de margarina, açúcar, margarina, manteiga, açúcar e limão e coloco sobre o bolo. Tá bom. Aí o bolo absorve o limão e a margarina, a manteiga, e fica crocantezinha que o açúcar fica por cima. Olha que alegria, gente. Paulo Barbosa degustando o nosso muito bolo bom. Da lima-limão. De limão. Muito bom. Que bom que você gostou. Fico você feliz. Aprendeu hoje a fazer esse bolo? Não, eu faço há muitos anos. Ah, confessa. Você não comprou na padaria? Não, deixa eu te contar. Eu foi lá com a Priscila Cardoso e comprar as duas juntas. É assim, Paulo. Eu faço um café na minha loja, chama-se Café Elegante. Há mais de 7 anos, todo o final do mês, eu faço esse café. Começa às 6 horas da manhã.
para as pessoas que trabalham no plantão noturno passar na minha loja e tomar um café antes de ir embora para casa. Ah, é? Hoje foi o dia do café elegante. Ah. Então eu faço bolo. Aí sobrou o bolo, você trouxe para mim. Não, não sobrou. Eu trouxe para você, eu tirei do café, que ainda está acontecendo, é o dia todo. Olha só. Rola o evento o dia todo, aí eu trouxe para você. Que bom. Agora, essa tua loja já existe há quanto tempo? 20 anos. 20 anos? 5 de abril de 1997 foi o dia que eu inaugurei após ter sido sacoleira durante 7 anos. 7 anos sacoleira? Por isso que eu empreendo... Você começou como sacoleira aonde? Aonde? É. Você saía daqui de São Paulo para pegar alguma coisa? Sim, lugar, sim. Eu vendia... Chegou aí ao Paraguai, não? Não. Desde que eu comecei a vender, eu queria vender batom. Qualquer coisa que falasse para mim, vende que isso vai dar um dinheirinho, eu queria vender. Ah. Desde criancinha, sabonete, com agulhinha. Fazia, o negócio era vender. Era vender. E hoje, e aí passaram-se os anos, eu realmente fui... Eu vendia para os outros, aí eu comecei a vender para mim. Aham. Uhum. Porque assim, as crianças eram pequenas, é até curioso. As crianças eram pequenas e eu não tinha dinheiro para comprar roupinha para eles como eu queria. Eu comecei a vender roupa para uma vizinha que vendia roupa de criança. Da comissão, eu tirava roupinha para os meus filhos. Ah, certo. E foi aí que surgiu essa sacoleira que então, hoje... Então são 3 filhos que você tem? 3. E quantos netos são? 2. 2 netos. Qual é a idade dos netos? 6 anos e 4 anos. 6 anos e 4 anos. Idade gostosa, bonitinho, né? Bonitinho, né? Demais. Delícia, uma graça. Bom, aí você foi sacoleira na época que estava casada. Fui sacoleira casada, depois eu abri uma loja, depois outra loja, depois eu divorciei. Tá explicado por que o casamento não deu certo. Por quê? Você tava indo vender muita coisa, o marido ficou com ciúme. Não. Virou sacoleira, não foi, não. O marido Inclusive, ficava em nós casa. Nós somos ótimos amigos, eu e meu ex-marido hoje. A gente é e ele faz amigo. O que da vida? Ele tá aposentado, né? Tá aposentado, mas não faz nada? Ele tá morando em Caconde, no interior. Mas, velho, mas ele só vive da aposentadoria? Que coisa boa! Como é que ele consegue viver só da aposentadoria? Foi deve ganhar uma fortuna. Foi pro interior? É, pode ser, não sei. Meu Deus do céu, porque a aposentadoria não dá muito dinheiro, né? Então, não dá, dá, né? Mas tem gente que depende. Mas você então tá com a loja? Eu tô com a loja. A loja é em Santo André? É em Santo André, no centro. Rua Coronel Abílio Soares, 309. É aqui perto? É aqui perto, uns 5 minutos perto. De carro daqui. E lá. A outra loja onde é que é? É na rua Dom Pedro. Primeiro, 682. Aonde? Na Vila Pires, que é da Nairias. Essa é da minha filha mais velha. É também Santo André? É Santo André também. As duas são em Santo André? As duas são Santo André. Certo. Agora, que programa é esse que eu vou participar hoje Ai, às 8 da noite? Que legal! Agora você está me perguntando, deixa eu perguntar Eu quero você. Saber. É um programa que apresenta empreendedores, ideias e músicas ao mercado. Mas eu não sou empreendedor. Mas eu você sou um artista. Comunicador. Você é um artista, você é uma Quantos celebridade. Anos? Meu Deus, todo mundo já sabe da minha vida. Então, mas agora é a vez de que eu dar que eu vou contar saber? Mais da minha vida? Eu pergunto como surgiu este locutor maravilhoso, Ei, meu qual Deus a história. Do céu, não vai eu já nem me lembro mais como é que eu comecei. Então, mas lembra sim. Eu tava no bercinho. Tava no bercinho. Então, é como eu a vendedora. Eu já tava no... Hoje eu faço uma palestra chamada Vendedor Encantado, Sonho Realizado. Que bom. Que a gente tem que... Bom, você é uma mulher muito alegre, com uma disposição muito grande para viver. Se Deus quiser, por muitos e muitos anos, vai comandar esse programão aí. Como é que chama? Troca Ideia. Vera Lúcia de Barros. Sim. 10 anos no ar. Quem quiser ver, bota no canal 9 da Net. Canal 9 da Net, pode procurar no YouTube agora. Troca Ideia TV no YouTube, você vai me encontrar lá também. Troca Ideia, bota lá no YouTube. No YouTube, que vai... Troca Ideia TV. Troca Ideia TV. Isso. Vai aparecer nós? Vai aparecer os programas que eu tenho do Troca Ideia no YouTube. Ah, bom, tá bem. Agora, logo mais à noite, como é que vê? Só pelo canal 9 da Net. Canal 9 da Net, também pela fanpage do Troca Ideia também. Mas é só aqui em São Bernardo, São Caetano, Santo André? Toda a região do ABC. Tem mais de 1 milhão de assinantes da Net. Quem tiver, por exemplo, lá em São Paulo, não pega? Pelo Play, né? Como que é? Pelo Eco TV Play, que coloca no aplicativo. Eco TV Play. Quem quiser me ver aqui é pelo canal 9 da NET. 9 da NET. É hoje à noite. Hoje à noite. Bom, às 8 horas, às 20 só horas. Só vou eu lá? Lá? Não, tem mais convidados. Quem mais tem que cantores. Vai? Ah, isso aí é a diretora do programa. Mas você não sabe quem vai no seu programa? Então, agora eu não sei. Vai alguém mais de rádio?
Ou só não? A Mara que pode dizer. Você também não sabe nada, hein? Sei muita coisa. Gosta de chegar na hora e ter surpresa. Não. Esses são meus convidados, que coisa boa. Não. Bom, eu vou lá com muito prazer, viu? Com muita honra participar do programa. Acho que eu fiquei tão focada hoje que você iria participar do meu programa. Eu já falei pra tanta gente da minha alegria, do orgulho de ter uma pessoa tão, tão importante. Eu cheguei a escutar sua voz, já comecei a ficar emocionada. Menos, também não preciso elogiar tanto. Não. Para, como diz meu filho, para, boba. Olha, eu estou muito feliz, lá estarei com você, com seus convidados e conhecendo onde é que fica a Eco TV. A Eco TV fica na rua Pedro Calmon, 188. Ele me traz o café agora, o Vitor, quando eu já comi o bolo todo. Não, você não comeu o bolo todo, nada. Mas não dá tempo, entendeu? Para completar o final, né? Olha, Vera Lúcia de Barros, foi muito bom ter você aqui hoje. Muito obrigada. Tá? Volte outras vezes para nos visitar. Não esqueça, quando visitar, traz o bolo também. Gostou, tá? Do não bolo? Vai esquecer. Faltou, tá? O bolo de fubá. Você experimenta tudo. Eu vou depois experimentar tudo aqui. Vou. Aí de noite você me fala no programa se gostou. Tá legal. Se eu não passar mal até lá. Se eu não for, olha, é porque eu passei mal por causa do bolo. Entendeu? Olha, vou ser sincero, se comer muito bolo, eu me dá azia, mas não vai dar em você, não. Esse bolo da azia. Não, eu tenho azia. O teu bolo da azia. Não, meu bolo da azia. Você não fala isso, depois que eu já comi. Pode falar o que você quiser agora, manda um beijo pra essa turma toda que eu tenho certeza ama você. Pessoal, estou muito feliz de estar aqui no programa do Paulo Barbosa. É uma alegria imensa, imensurável, nós aqui do ABC, ter essa pessoa tão ilustre na nossa região. E é claro que eu estou muito feliz e hoje à noite, às 20 horas, estarei com esse homem maravilhoso e todos os meus convidados. Claro que eu acabei focando no nome dele hoje para o programa Troca Ideia, mas será incrível o programa com a sua presença hoje. Puxa vida. E muito obrigada por ter aceito o convite da minha diretora. Ah, Mari. Pode convidar sempre. Vai é só fantástico. Sexta-feira o programa? É sexta-feira e terça tem a de rádio, né? Que é uma festa danada nosso programa legal, de rádio. Tá bom. Olha, prazer muito grande ter você prazer aqui, viu? Prazer todo meu. Até logo mais às 8 da noite. Muito obrigada, viu? Obrigada a você. Obrigada, muito obrigada feliz. Um beijo, pessoal. Até aí, mais. Agora quero chamar você, vó, chega pertinho, vó também, pra ganhar um beijo bem gostoso, hein? Ó o beijo, vó. Ó o beijo, ó. Agora me responde. Benção, vó. Benção, vó. Boa tarde, vovô. Boa tarde, vovó.
Gostou, vó? Matou saudade? É. Os Incríveis era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. 4h22, segunda-feira, novamente, às 4 da tarde, na Rádio ABC, tem mais. Boa tarde, vovó. O bolo tá bom mesmo, hein? Eu tô oferecendo bolo pra você aí, Marcelo Ribeiro, sabe? Ah, depois eu como, depois não vai ter, vai acabar. O bolo tá gostoso, é. Sexta-feira, então, logo mais 8 da noite, é canal 9 da NET, viu? Canal 9 da NET, Eco TV. Vou estar lá com muito prazer, você vai me ver. Você que nunca me viu, vai me ver. Bom, vamos agora para Áries. Ana Pelissera, nossa fadinha, fala para você de Áries como é que vai ser o final de semana, 21 de março a 20 de abril. Áries, você vai querer passar este final de semana ao lado de quem ama e confia. Quem vai trabalhar deverá buscar o apoio dos colegas para agilizar as tarefas. E no domingo será um ótimo dia para se dedicar às pessoas e às coisas que te trazem mais segurança e alegria. E você estará mais feliz ao lado da família e dos amigos. E no relacionamento amoroso, aproveite este final de semana para curtir e relaxar nos braços de quem ama. A cor é rosa. Número da sorte, 33. Eu tenho hoje a pergunta do nosso Recados do Coração, e você concorre a um forninho elétrico. Pode ir ligando para cá, viu? Pode ir ligando, dá a tua opinião. 953-008-475, 953-008-475. Ai, é agora. Agora quero ver como é que vai ser o meu final de semana. Você é de touro como eu, é? É? Curioso para saber. 21 de abril a 20 de maio. Touro, carreira e sucesso serão suas prioridades. Quem busca emprego poderá fazer bons contatos neste final de semana. Aproveite as oportunidades e divulgue seu currículo. Será um bom momento também para cuidar da saúde e do visual. Você estará mais extrovertido, o que deve facilitar bastante os relacionamentos. E no romance, o clima será de conquista. A cor é branco e o número da sorte, 42. Já pensou de branco amanhã, hein? O dia inteiro de branquinho. Não pensava, mas será que eu vou fazer a primeira comunhão? Ou então que eu sou uma entidade, né? De branco? Aí, touro. Gêmeos, agora, Ana Pelissera. Gêmeos para final de semana, 21 de maio a 20 de junho. Gêmeos, este final de semana será perfeito para sair, passear, viajar e celebrar a vida. Bom demais isso aqui, vamos aproveitar, hein? Agora, se for trabalhar, priorize as tarefas mais fáceis e use a criatividade para agilizar o que puder. Aproveite para se dedicar a uma alimentação mais leve e mais nutritiva. E no campo sentimental, aguarde novidades incríveis na conquista, hein? A cor é verde. Número da sorte, 61. Daqui a pouquinho, nós estaremos com Câncer, Leão e Virgem, com Ana Pelisser, a nossa fadinha. Nos Recados do Coração de hoje, desde 14h, eu contei a história desta mulher, mãe, 44 aninhos de idade, apavorada, casada há 18 anos, ela 44, ele um marido maravilhoso de 66. É, não falta nada para ela, ele é carinhoso, ele é maravilhoso. Mas ele morre de ciúme das três filhas. São três filhas muito bonitas, né? Católico, vai à missa todo domingo, participa de tudo da igreja. Essa semana veio uma bomba. Minha filha mais velha, a mais nova, aliás, mais nova, com apenas 11 anos, me chamou e confessou que está grávida do namoradinho de 15 anos. Só que ele, o marido dela, não sabe ainda. E ele fala, sempre falou: filha minha, casa virgem, se não boto no olho da rua. É. E agora, o que ela faz? WhatsApp valendo forninho elétrico, 953-008-475, 953-008-475. Quero ouvir a tua voz, deixa eu ver. Boa tarde, Paulo Barbosa. Aqui quem está Boa falando tarde. É Aparecida Casa Grande, aqui de Santo André. Eu moro no Jardim do Estádio, mas trabalho aqui pertinho do rádio.
E com relação a esse assunto de hoje, realmente é uma situação complicada, mas essa pessoa vai ter que falar com o marido dela, né? Ela não vai poder manter isso por muito tempo. E o que tá feito, realmente não tem jeito, né? Agora, o certo é ela fazer uma reunião com outras filhas, eles se unirem e conversar. Que o pai não vai gostar, não vai, ele vai esbravejar, vai falar. Mas como todos já disseram anteriormente, quando esse bebê nascer, tudo vai mudar, né? Porque a criança tem isso de bom, né? Ela traz tudo de bom na vida de uma pessoa e vai trazer para eles também, né? E ela mudar o sistema com essa filha, né? Futuramente vai, fica, ajuda, mas não deixa de delegar funções aí para essa menina cuidar dessa criança e assumir responsabilidades, né? Que é com responsabilidade é que ela vai aprender. Um beijão e eu te amo. Eu também te amo. Obrigado por ter ligado, viu? WhatsApp, você não paga nada. WhatsApp, sabia? De WhatsApp para WhatsApp, você não paga nada. Você pega 95300-8475. Aperta no cantinho, segura bem firme, hein? E você grava a tua mensagem. E eu coloco no ar aqui a tua opinião, tá bom? 95300-8475. Agora, vou colocar no gancho o telefone para mais um signo da sorte. Para ver se vai acumular ou se vai sair. Vamos ver. Tá no gancho. 4435-9020. Alô, boa tarde. Boa tarde, Paulo. Quem é a dona dessa voz? Terezinha. Terezinha da onde? Parque Erasmo Assunção, Santo André. Terezinha, qual é o teu signo? Oi, mas eu quero optar para o recado do coração. Então fala. Paulo Barbosa, eu não queria estar no lugar dessa mulher, coitada. Eu acho assim, Paulo, que ela tem que pegar a família dele, os pais, o menino, a menina, que nem você falou, criança não faz criança, né? Uhum. Porque eu acho que hoje é uma menina de 11, 12 anos, ela já sabe muito bem o que ela está fazendo, né? E se passa a mão na cabeça, quando ela tiver 13, ela vai fazer de novo a mesma coisa. Então, acho que tem que dar, assim, uma dura neles, né? Por esse menino de 15 anos estudar à noite, trabalhar de dia, você vai comprar o leite e as fraldas do seu filho que vai nascer, porque o marido dela vai fazer um... Ela vai ser muito difícil enfrentar o marido dela, porque português é muito bravo. Então, eu acho que eles têm... É nada. Olha, meu avô era português e não era brabo, não. Não, eu tive um cunhado que ele era muito brabo, viu? Ah, mas viu? Tem índio que é brabo. É, mas é tem verdade. Japonês que é brabo. É, mas eu acho, Paulo, que ele tem razão, o pai, de dar bronca agora. Depois que passar tudo isso, eles vão aceitar o neném numa boa. Certo. Mas agora... Uhum. Eu acho que a mãe vai sofrer como se ela fosse responsável pelo que aconteceu, então você, né? Acha que com o tempo as coisas se resolvem? É, com o tempo, quando o neném nascer, eles vão ver, eles vão amar essa criança, certo. Mas eu acho que ela não tem que dar moleza para a menina quando essa criança nascer, não, porque senão quando ela tiver com 13, 14 anos, uhum. ela vai arrumar mais um e mais um, uhum. entendeu? Eu acho que tem que falar, não, você teve, você sabia o que você estava fazendo, então agora você vai se virar para comprar pelo menos o leite e as fraldas para essa criança. Certo. Não é verdade? Porque passa a mão na cabeça e vai fazer a mesma coisa daqui a um tempo. Terezinha, seu Deus signo... Que Deus abençoe essa mulher e que dê força para ela passar por essa luta. Você fala para... Meu tá signo é touro. Como você fala, meu fala, Deus. Né? Ó, touro não é de falar. Ah, não. Eu não te conheço. Você vê que eu sou touro e quase você que eu não falo. Você não fala nada, né? Quase que eu não falo. Não fala. É? Número de 1 a 5. É 4. 4. Roda. Gêmeos. 1. Leão. 2. Libra. 3. Peixes. Nada feito. Mais WhatsApp aí, mais WhatsApp. Tá chegando o WhatsApp. Quero ouvir o povo, deixa eu ver o povo. Vai lá, bota lá. Porque eu acho que hoje é
Boa tarde, Paulo Barbosa. Na minha opinião, no recado do coração, eu não sei não, mas eu acho que o casamento da mãe e da menina vai se abalar, viu? É perigoso eles até se separar. Será? Porque, infelizmente, tudo que acontece, os pais jogam a culpa na gente, que é mãe. Vamos ver o que, é que acontece, né? É, tem muita gente que faz isso mesmo, verdade. Tem muito homem que tudo é culpa da mulher. É verdade, daqui a pouco tá culpando a mulher por causa do Temer. Esse lava-jato é culpa tua, viu, mulher? É, te contar um caso. Bom, a gente vai dar um intervalo, eu já volto já já, trazendo o horóscopo, mais os signos e a parada de todos os tempos, com as mais pedidas, as mais gostosas, desde 14h, é? Ai, mas como é bom aqui, viu? Que ambiente gostoso, tem bolo aqui ainda. Esse bolo tá muito bom, viu? Logo mais, então, às 8 da noite, canal 9, tá bom? É Eco TV. Eu vou estar lá com muito prazer. Agora são 4h33 na ABC.